Infelizmente, ao que parece, o brasileiro tem tudo para parar. Denúncias de John Texton parecem ser contundentes demais. Vamos falar disso depois da abertura. Uma boa tarde para você ligado no canal João Bahia. Me perdoem a ausência, a repentina, Algumas coisas precisam ser resolvidas. e Estamos correndo para resolver isso. Mas é, pedindo também desculpas porque a entrevista de Everaldo ficou sem áudio pela manhã. Aconteceu alguma coisa com renda do YouTube? Eu não posso é, dizer a vocês o que aconteceu porque eu realmente ainda não sei. Vou retirar a entrevista do ar. É, e como vocês já viram ela no canal do clube, essas coisas todas, acredito que não há necessidade da gente ver novamente a entrevista de Everaldo vamos tratar do que realmente importa a partir de aqui quero pedir por favor deixe seu like se inscreva comente compartilhe mande nos grupos é importante demais a gente ter aí também a sua interação através das do compartilhamento e da interação aqui no canal bom é John um texto falou que ia provar e aparentemente o homem não é de poucas palavras e sim de muitas ações. Ontem, o senador Jorge Cajuru, do PSB de Goiás, ele trouxe aí um indício de que o campeonato brasileiro pode parar e eu estou muito assustado com relação a isso. Vamos ouvir? A paralisação urgente do campeonato brasileiro, em função de nossa CPI ontem, do que declaramos da reunião secreta com o Joe Testor, o CEO majoritário do Botafogo do Rio. Quando ele, Girão, eu, Portinho, é, Irã, é, veneziano, ouvimos tudo, soubemos tudo, temos um relatório nas mãos de 180 páginas, temos gravações, temos vídeos, vamos obedecer o segredo de justiça, mas algo a gente não poderia deixar de comunicar à imprensa brasileira e ao país do futebol, das chuteiras. E paralisar o Campeonato Brasileiro, qual é o motivo que solicita a associação? É o que foi denunciado sobre o VAR, que eu jornalisticamente adoro dizer VAR ticatar, né? porque com cinco câmeras eles não conseguem dar respeito à arbitragem no Campeonato Brasileiro. Isso é muito grave. Estamos a 24 horas de um julgamento que pode novamente afastar o baiano presidente da Confederação Brasileira de Futebol, Edinaldo Rodrigues. Portanto, nós fizemos o nosso papel ontem. Eu penso que a Associação Nacional de Hábitos tem toda a razão: paralisar esse campeonato, a investigação nossa seguir com apoio total da Polícia Federal, da Procuradoria Geral da República e a gente. Desmascarar tudo, mostrar a verdade deste escândalo que é o maior da história do futebol brasileiro e, por consequência, a gente poder voltar a ver o futebol, a nossa maior paixão, tendo credibilidade e tendo os familiares brasileiros vontade de voltar aos estádios. É bem por aí, tá, Jorge? É, você fala de credibilidade, você fala de vontade de voltar aos estádios. Hoje vai haver um julgamento que vai colocar o Edinaldo Rodrigues na pauta, vai colocar o Edinaldo Rodrigues de novo... No banco dos réus para ver se ele vai ser afastado. O Bahia segue em preparação para o jogo de domingo, de sábado contra o Grêmio. O feminino também segue em preparação para o jogo contra o Docimel, também aí pela Série A2. As coisas vão continuar. O Sub-20 joga hoje à tarde. Mas o futebol brasileiro, ele que nós que deixamos de ser há algum tempo o país do futebol só porque ganhamos Copas do Mundo, paramos também de fabricar grandes jogadores. Paramos de fabricar grandes atletas e aí estamos é, voltados em mil a uma corrupção terrível. É, de fato alguns erros estão escrachados uns muito bons outros muito ruins, uns favorecendo times de grande massa como Flamengo, São Paulo, Corinthians Palmeiras e dentre outros prejudicando é, clubes do Nordeste como Bahia e Fortaleza outrora até mesmo o próprio Esporte Clube do Recife e o próprio Vitória da Bahia é, em erros de arbitragem que são bizarros e John Texton trouxe um relatório de 180 páginas tudo e jogando a merda no ventilador. Ele, que outrora foi taxado como louco, hoje é o pilar da salvação do futebol brasileiro. Pois vai colocar em, em roga tudo aquilo que foi dito que era errado, mostra para ver se há solução e se há retomada de credibilidade. Eu, sinceramente... Posso acreditar que isso pode não dar em absolutamente nada, mas é importante trazer para você que, sim, o campeonato brasileiro pode sim ser paralisado. A Associação de Árbitros já pediu a respeito disso. O Brasil é, vai ser novamente visto como o país da corrupção no futebol pode ser visto novamente como o país da discrepância onde os jogadores e os árbitros e todos mais são envolvidos com o esquema. Tivemos a penalidade máxima ano passado que não paralisou o campeonato, que não puniu clubes, que não puniu ninguém e que as coisas continuam da mesma maneira infelizmente os esquemas de manipulação eles são muito maiores do que se acredita e segundo o mandatário do Botafogo que colocou diversas provas dentro é, das questões é, a respeito de corrupção fazem com que o futebol brasileiro seja motivo hoje de piada seja motivo hoje de, de uma questão onde a gente não consegue resolver mais as coisas né o o Bahia ele observa isso tudo acredito que de forma passiva esperando ver o que vai acontecer acredito que o Vitória também da mesma forma mas infelizmente o que Textor trouxe para essa comissão é algo que é de se pensar, é algo que traz uma notoriedade gigante, é algo que traz uma seriedade sobre o tema. A gente não pode simplesmente olhar para o que ele diz e passar para por cima e dizer ah, são apenas erros. Pessoas erram, todo mundo erra e as coisas podem e vão funcionar da melhor maneira. Muito pelo contrário, o futebol brasileiro, tudo que se passa sobre o futebol brasileiro está sob júdice, porque nós, infelizmente, nós não trabalhamos com a lisura do processo e o próprio texto trouxe. E precisou vir alguém de fora para poder provar isso. Algo que era escancarado desde o 3x2 aqui contra o Flamengo, desde o da bola na mão no Jogador do Juventude em 21, que não foi marcado, desde o cara só tinha aquele lugar para pisar no São Paulo, diversos erros contra o próprio Bahia e que ninguém falou absolutamente nada e que ninguém absoluta ficou absolutamente quieto, porque era contra o Bahia, um time do Nordeste e não estamos nem aí. O esquema de penalidade máxima mostrou jogadores envolvidos em toda a parte do Brasil e mostrou também que não há lisura no processo, infelizmente. Eu quero que você, por favor, discorra do tema a respeito. Você acha que o brasileirão deve parar? Qual é a sua opinião? Eu quero saber. Eu não sei ao certo. Provavelmente a gente deve se ver com uma live é às 18 mas eu não garanto também, porque as coisas não andam tão claras como a luz do dia. Mas eu espero que estejam e que clarem para logo mais. O nome do Peixe pinote é um assunto sério. Eu fui. Deixe seu like e se inscreva. Tchau, tchau.